Há 8 anos, a Rádio Jovem FM de Sorriso realiza a campanha de Natal Faça uma Criança Sorrir, que consiste em fazer o Natal de crianças carentes mais feliz. As crianças entregam cartas com pedidos de presente na rádio e os interessados escolhem a preferida e compram o presente desejado, que é entregue pela equipe da rádio. Yoyo, locutora da Jovem, conta que em todos esses anos de tradição, uma criança em especial a deixou muito emocionada. Tem várias, mas não dá para falar todas, né? Mas tem uma que, até hoje, todas as vezes que a gente fala sobre a campanha Faça uma Criança Sorrir, campanha da Jovem FM, mexe comigo, eu ainda lembro, e todas as vezes que eu falo, né, causa aquela emoção. Passando no bairro São José, a gente entregando os presentes para as criancinhas que encaminharam as cartinhas, e teve uma, porque sempre as crianças vão correndo atrás, né? Aí teve aquela família, aquela mãe que estava com uma criança no colo e mais 4 crianças ao redor dela. Não se mexeram, não foram atrás da gente pedir. Aí aquilo me chamou minha atenção. Falei, eu vou lá, né? Falei, me dá 2 caixas de bombons, eu vou lá levar para aquelas crianças. Quando eu cheguei lá, a mais grandinha, a criança, uma menina maior, falou assim, ô tia, eu posso trocar essa caixa de bombons por alimento? Porque ela viu que nós havíamos entregado para a residência da frente uma cesta, né, de alimentos. Aí ela falou, posso trocar por uma cesta de alimentos? A senhora tem ainda? Aí eu falei, tenho. E aquilo mexeu comigo. Eu falei, mas fica com a caixa de bombons e eu vou te dar. Ela olhou e falou, tia, mas tem carne? Eu queria comer carne. Aí aquilo mexeu comigo e a gente não tem como distribuir alimentos, né, perecíveis. São somente alimentos não perecíveis que a gente recebe também aqui na Jovem FM, que tem muitas pessoas que vêm fazer doação. E aquilo mexeu comigo. Eu falei, não tem como. Mas sabe quando te incomoda? Eu entregando terminando de entregar os presentes, enfim. E aquilo mexendo comigo, não me deixava inquieta, né? E eu falei, meu Deus. Voltei, tirei a foto para não me perder. E fui até o açougue mais próximo, comprei a carne e levei para a criança. A entrega das cartinhas encerrou, mas as que já estão na rádio continuam à disposição de quem quiser comprar um presente. Que às vezes não significa muito para a gente, vai significar muito, fazer grande diferença na vida de uma criança. Alimentos, brinquedos, material escolar, você viu que tem várias crianças pedindo material escolar, mochilas, tem muitas crianças pedindo bicicletas. Às vezes você tem uma bicicleta aí usada, né, mas que está em condições de usá-las. Tragam aqui na Jovem FM. A gente tem uma cartinha aqui que diz assim: Oi, Papai Noel. Fala o nome da criança que a gente não vai revelar aqui. Eu tenho 4 anos. Moro no Nova Aliança 2, tenho o telefone também. Papai Noel, eu gostaria de ganhar uma cesta de alimento. Eu gostaria de ganhar uma cesta de alimento e material escolar. Obrigada, Papai Noel. Feliz Natal.